I? Oh, you guys! How are you feeling? On a scale of 1 to 10, where 10's nuclear Armageddon, or maybe a 3. Why are you so obsessed with the end times, Leatherhead? When I was an ankle biter, poachers came for my family. After that, I didn't have anyone to protect or feed me. So, I just started collecting stuff. Twigs, rocks, half-eaten candy bars. I wanted to be ready for the next cataclysm. When I look at what's happening with the Mubies, I can't help but feel a crackdown coming. Poachers. That's right. But we're not gonna let this situation turn into a cataclysm. Yeah, now that you're back in the fold, we're gonna stop Cammy's plan together. Is that right? You bet. I guess preventing the apocalypse is the ultimate prepper move, eh? I'm in. All right. Welcome back, teammate. I'm definitely not at all afraid of. Just one question. Where'd you get that box of chocolate pudding? Y'all, I'm not gonna lie. These past few weeks have been a lot. Not only did we learn that TCRI escapee Cammy Chameleon is spreading her pheromone via the subway, the lab where a cure was being developed, yeah, burned down. As if New Yorkers weren't already suffering enough because of the endless curfews, there have been news reports of a vampire bat terrorizing the skies. People are afraid to leave their homes. Now, I happen to know this bat. Wingnut is harmless, kind of a nerd, TBH. But that lab fire, it may have forged a supercharged Omega strain of Cammy's scent, making Wingnut even more baddie than your average pheromone-addled newbie. Sorry, folks, last minute edit here. Please excuse the lack of color correction, but I had to include this. One of my valued followers just DM'd me eyewitness video with the subject line, "When pigs fly," and boy, does it deliver. Wow, she is a lot stronger than she looks. Okay, guys, I gotta make some phone calls. Peace! Turtles, it's Bebop. Peace. We know. We just saw April's report. What am I gonna do without him? Aw, you two have been together since you two were test tube babies. No, I mean, how am I gonna finish the album without him? Maybe I could sample his voice from some of the old B-sides? Well, it's not like he's gone. Right? Yeah, we just need to track down Wingnut's roost. Any chance Bebop had Find My Phone turned on? His watch! Bebop was wearing a fitness band when Wingnut swooped in. Wait, Bebop exercises? It was an aspirational tech purchase. Either way, we can use its GPS tracker to find and rescue him. Just tell me where to poke. Thanks, guys. I'll drop a pin on your map where Bebop is. Kawabanga! Super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações. Mais um episódio espetacular de Tartarugas Ninja Mutants Unleashed. E hoje vamos já aqui falar com o Splinter para termos mais missões de dojo, para ficarmos mais fortões. Pois é, ok, eles vão ver novos filmes e com os novos filmes que vêm vão aparecer novos desafios de dojo e aí vamos conseguir ganhar aqueles tubinhos que têm coisas tóxicas que fazem as tartarugas ficarem mais fortonas. Desde já, super mega like, subscreve, ativa o sino das notificações, porque sem ti desse lado a fazeres isso, eu não consigo estar aqui do meu a trazer-te estes episódios espetaculares de Tartarugas Ninja e tantas outras histórias que tenho aqui no canal. Muito obrigada mesmo. Ok, qual é o filme que eles vão ver agora? Eu não estava com atenção, eu estava a falar com vocês e perdi-me. Ok, o filme tinha uma lição. E era uma lição para o Mikey. Ok, o Mikey está a ser comparado com o vendedor de carros. Ok, já era o filme em que um vendedor de carros e uma outra pessoa qualquer perdiam um avião e depois foram num carro fazer a viagem os dois juntos. Acho que era assim. Ok, Splinter subiu de nível. Desbloqueou novos desafios de dojo. Vamos fazer novos desafios de hoje para ganharmos aqueles tubozinhos
para ficarmos mais fortões. E depois, se calhar, vamos fazer missões aí no mapa para também ficarmos mais fortões, conseguirmos ter desbloquear as nossas habilidades super mega secretas, em que temos de travar amizades com pessoas que estão por aí espalhadas na cidade, e assim desbloqueamos os níveis de amizade onde podemos fazer upgrade. Eu já te vou mostrar tudo. Já te vou mostrar tudo. E acho que passa é um dia e eu perco 10% do rastrear aqui do meu aparelho. Não, não passa. Então, lar com eles, começar. Vamos ao Dojo. O Dojo é aquele cantinho ali onde está o móvel da televisão. Aqui. Ok, temos tartaruga de vidro. Derrote todos, nem me deixaram ler, meu. Leo. Eu tenho usado o Leo ultimamente porque é o que está mais fortão. Derrote todos os inimigos antes do tempo acabar e sem sofrer dano. Temos de ter ganho uma coisa muito boa! O que é que foi que ganhamos? Lata de gosma encontrada, assistência. Ah, ok, já podemos chamar mais vezes os nossos humanos para nos ajudarem. Super mega e é like. Ok, dia 21 depois do bloqueio. E agora vamos aqui à viagem rápida e vamos à área de esportes do centro de convivência, ganhar mais desbloquear mais um nível de amizade, não é? Looking good. Ok, Leatherhead. Ok, capitão, nós somos capitão de uma equipa e estamos a trabalhar nela. Aqui vamos construindo uma amizade, vamos sendo bué da porreiraço, bué da fixe, com estas chachadas, porque isto era muito mais fixe se eles aqui falassem. Mas estes caraças aqui não falam, meu. São mudos, eles tipo falam no jogo todo, mas aqui ficam mudos. Ficam mudões! Mudos para caraças, pá. Quem é que pôs estes gajos mudos assim de repente? Lembraram-se, tipo, fizeram vozes para o jogo todo, chegaram aqui, olha esta porcaria, agora aqui não vamos fazer vozes aqui, porquê? E houve um gajo que deve ter dito, opa, sei lá, pá, não temos tempo, temos de lançar o jogo, isto já está passou do orçamento, temos de passar e não podemos contratar mais ninguém para falar. Deve ter sido isso assim, bora lá. O Leo vai subir aí um nível zaço. De certeza. De certeza que vai. Ok,
Estão a discutir técnicas para ganhar um jogo. O Leonardo é tipo um treinador de uma equipa de kickball e isto vai dar força psicológica, hein? E depois conseguimos desbloquear habilidades. É uma cena assim deste género. Porque eles estão a discutir quem é o jogador que vai para a jogada final para ganhar o jogo. Ok, eu não estou a ler estas legendas todas porque muitas eu nem sequer tenho tempo de estar a ler, meu. Depois passa e depois perco pelo meio, não é? Vai, gráficozinho subir amizade. Olha aí, fogo, até parecia que eu estava a conseguir mesmo. Nível 4. Melhorias de nível 4. Te vejo no campo, capitão. Foi incrível, Léo. É. Olha, foi incrível, foi. Bora. Vamos voltar agora ao nosso dojo. Porque eu tenho muito XP para gastar. O lar não é o dojo, vamos ao lar. Vamos aqui ao lar. E aqui podemos aumentar as habilidades. Ok. Ok, bora, bora, já temos muitas. E duas outras tartarugas não tenho assim tantas. Deixa ver aqui, nem preciso ir ao mapa, tenho aqui o botão de viagem rápida. Temos aqui no centro de conveniência, no parque, vamos ao parque, vamos viajar até ao parque. É o rapazinho dos drones, não é? É o rapazinho dos drones, super mega like. Ok, o parque, onde é que ele está? Deve estar aqui, pelo menos a outra vez estava aqui para baixo. Ok, ele está aqui. Oi, oi! Eu desativei o limitador de altitude a noite passada, pronto, para ir para as nuvens. Eu acho que tem um pouco de graxa mecânica no seu rosto. Espera, isso é um pouco de olho roxo? Ah, este gajo levou porrada para caraças. Levou porrada. O que aconteceu, cara? Também não sabemos, manos. Também não sabemos. Ele levou porrada para caraças e está todo esfacelado. O que é que irá acontecer, não é? Quem sabe? Quem sabe o que é que irá acontecer com este choné? Ok. Eu não sei se é obrigatório fazer estas missões todas, mas uma coisa tenho a certeza é que se nós não fizermos isto, tipo, ficamos muito fracos. Ok? Muito fracos e não vamos conseguir derrotar os nossos adversários. Pois é. Ok, subimos de nível. Pimbas. Nível 3, melhorarias para o Donatello. Ah, pois, amiguinhos. Nível 3 de melhorias para o Donatello. É assim mesmo, não há hipótese. Ok, e a nossa percentagem ali de poder localizar as feromonas continua a baixar. É com isso que temos que ter cuidado. Eu vou aqui ao lar outra vez.
Vou ao Donatello, tenho novas habilidades para aumentar, tenho muito XP que tenho ganho aí nas missões que temos feito até agora e vou aumentar aqui Donatello. Ok, aumenta o medidor máximo de bateria. Este Donatello tem uma habilidade tipo qualquer de fotografia que eu ainda não consegui fazer, meu. Bora. Vamos sair. Vamos para as missões. No próximo episódio vou aumentar o nível das outras duas tartarugas. Vamos às missões principais, às missões da história. E depois no último episódio termos derrotado a maluca da crocodila, temos um porco que ganhou asas. O Ignat capturou o Bebop. Não quero nem pensar no que ele pode fazer com ele, estando feroz. Ok. Vou com um... Agora vou com qual? Vou com o Donnie. Donatello! Kawabanga! O Ignat capturou o Bebop. Não quero nem pensar no que ele pode fazer. Rocksteady's pins are on the other side of this highway. Let's go get that adorable pig. Ok. É óbvio que ele não vai estar lá, não é? Ai, Jesus! Como é que eu vou contar contigo, palhaço? Stay away. Isto não estava a correr nada bem, mas pronto. O porco criou asas e é isso que temos de fazer, é ir atrás dele. Porcão! Ruas, Brooklyn Central, dia 31 de agosto, está quase a passar um mês. We're the Frenemy Task Force. Imagine that on a billboard. Guys, we should check our egos out. Remember, Wingnut was exposed to next level thermal. Dealing with her could be a whole different ballgame. Noted. Não há nada aqui neste parque muito estranho. Caixa de pizza. Oh, oh, oh. Assistência, lata de gosma encontrada. Ela! Uma lagartada patinadora cortando a competição. Não é uma lagartada, é um lobo a Deus ao caraças, não é? Leo, could you use some help here? Está ali um gajo baixo no chão bugado. Leo!
Theo, could use some help here. Leo, could use some help here. Good, much better. Ok, fatiazinha de pizza. Leo, could use some help. Mais ajuda, porque eles são muitos. Toma! Stay away! Yay! Ok, terraços de Brooklyn. O porquinho que ganhou asas, que porcalhão! Close to the pin, but where's B? We should think vertically. I mean, Wingnut is a bat, right? Good call. She probably took Bebop to the top of a building. Going up! Devem ter ido para um topo do edifício. No way. Leo! Leo, could you use some help here? Guys, we did it! Ali já tive, já tirei aquela fotografia ali atrás. Oh snap! Bebop is literally hogtied. Tá amarrado tipo morcego. Turtles! What took you so long? Don't worry, Bebop. We're gonna cut you down. Hurry! Wingnut went to get dinner, and I don't want to be here when she gets back. Hey, Rock. We found Bebop. I was worried I'd never see you again. Worried? Or happy I wasn't around? Interfere with your precious mix? Definitely worried, dude. You're my ride or die. That's not what you said when I tried to lower your vocals by one decibel. That's because I was getting lost in the drum. Boys, boys, boys. I think
concentrate on becoming famous over your spectacular breakup. Ow! Donnie, truth bomb. I can't believe you're beatboxing. It's amazing what your brain will do if you literally can't reach your phone. Está-se a tornar muito difícil. I feel woozy. Ele sente-se tonto. Down, we'll do that to you. Think it's more what I ate. Wingnut was feeding me insects. As in fattening you up? Wingnut deu-lhe insetos. I think he's about to lose his lunch. Come on, let's get you home, big guy. Guys, we did it! Conseguimos. É o que interessa. Um porco com asas. Concluímos mais uma missão e apanhámos ali mais um daqueles tubos de ensaio, que é assistência. Link na descrição com tudo. Subscreve, ativa sinal.